Olha pessoal, o gado holandês, vou mostrar para vocês, ele gosta mais de comer a silagem com a ração. O contrário, o gado Nelore, olha lá, o coxo lá embaixo está cheio de silo com polpa, algodão, ração, essas coisas. Mas ele gosta mais de comer aqui, ó, o pasto. Ele vai lá, come um pouquinho de silagem e vem comer pasto. Então o gado Nelore gosta de comer mais o pasto, enquanto que o gado holandês é mais preguiçoso para comer pasto. Só quer comer o trato, a silagem. É isso aí, que Deus abençoe você.